Não vejo a hora da gente tomar logo essa vacina. Você acredita mesmo que a vacina vai acabar com a pandemia? Vacinas, no plural. Eu ouvi falar que a eficácia era muito baixa. Se você tá com dúvida, não sabe alguma coisa, vai em quem sabe. Se liga nesse doutor.